50 minutos da noite na segunda-feira. Estamos de volta com o Show do Esporte. Os melhores jogadores do mundo. Os melhores do mundo estão aqui. Camarra faz o lançamento. Aí o Daniel Carvalho passa pro Buru. E olha a jogada. E o Flamengo pode fazer. Pegou o goleiro. Pegou o César Sampaio. Carvalho que cabeceou a bola em cima do Elano. Cobrou o corner. Gol! Gol! Flamengo! Gol! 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 De placa esse gol do Daniel Carvalho. Que coisa feia que o César Sampaio fez no gol. Ele olhou, o César Sampaio foi fazer golpe de vista, tomou o gol. Esse foi o gol do campeonato por enquanto. O gol do Daniel Carvalho. Para o Flamengo, 0 para o Vasco da Gama. Na bola, Lugano na marcação. Rodrigo Beckham toca para Felipe. Felipe cruzou. O Buru cabeceou. Geraldo em cima joga para Core. E levantamento na área, que isso? Olha, olha que o raio quase bate no mesmo lugar. O Herrera conseguiu tirar em cima. O Herrera por pouco não leva o gol. Aldo erra o passe de novo, Jorginho faz o lançamento e o Lugano vai segurando. O Lugano segurou. Ai, meu Deus do céu, Daniel Carvalho. Gol, não entrou. Falta, foi uma discussão danada. É uma brigalhada atrás da outra. Lá vai Rodrigo, o Lucas Leiva. Pode me dar o gol do Flamengo. E bateu! Defendeu o Herrera! Gol! Gol! Flamengo! Gol! Do Flamengo! Daniel Carvalho! É um golaço do Daniel Carvalho! Daniel Carvalho já tá provocando o time do Vasco. Quer fazer mais um. Ele quer fazer mais um. E o Vasco vai tentando. Bateu no travessão o César Sampaio. Não fez o gol o time do Vasco. 2 para o Flamengo, 0 para o Vasco. 2 gols do Daniel Carvalho. Terminou. Terminou. Vitória do Flamengo. 2 para o Flamengo. 2 gols de Daniel Carvalho. O Vasco fez a parte dele e não conseguiu vencer. 2 para o Flamengo, 0 para o Vasco. Meus queridos, vamos fazer um comercial. Você merece a bola. Oh, valeu. Tá aí o Rodrigo Beckham comemorando a vitória do Flamengo, mandando uma saudação para a torcida. Meus queridos, vamos fazer um comercial e voltamos depois do intervalo, depois do break, com mais uma continuidade do Show de Artistas. Voltamos depois dos comerciais.